Olá e seja muito bem-vindo, eu sou o Aki, galera, bem-vindos de volta a mais um episódio aqui de Europa Universalis 4, jogando com os Estados Papais. Galera, no último episódio, entre o último episódio e esse, eu percebi que eu estava no limite aqui de pontos militares, então eu desenvolvi um pouquinho uma província aqui, e além da província, eu também rolei um general. E o general veio uma insanidade total, tá? Eu peguei dos nomes de todo mundo que compra os generais aqui no Twitch, tá? Então eu peguei aqui esse nome, que é o Sr. Wolf Bullion, e ele veio com quase o máximo de pips possível. Não vou reclamar. Estou com 91 de Arm Tradition, na Arm Tradition pra caramba. Pensa num exército que tem tradição, galera. Esse exército aqui. Tudo bem, deixa eu continuar aqui. Vamos continuar fazendo nossa series aqui. Eu realmente gostaria. Ei, você, é o seguinte. Nossa, ô, droga, caramba, perdemos. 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 Ó, dá pra dar um. Dá pra vazar? Ah, você quer que eu anule minha aliança também? Eu tenho que pagar 210 pra você. Basicamente isso. E tem que pegar aquilo ali pra você. Não, pega mais treinar, vai. Cara, eu vou espancar a Muscovy, quer saber? Vamos espancar a Muscovy, vai. Não tá fazendo nada, os caras pensam que é o rei do mundo. A gente sabe que não é bem assim, então... Vou espancar os caras. Certo? Na amizade. A gente vai lá, dá uma espancadinha e tal, tranquilo. Coisa leve. De boa. O que tá rolando? Ah. Pô, isso aqui. Você tá vindo pra cá também? Porra, meu. Porra, meu. Pronto. Exércitos divididos com sucesso. A série O Grande Guerreiro Otomano? Vou fazer o test drive do general. Exatamente. Uma vez eu rolei um general, veio com 6 pips, mas foi tudo em maneuver. Acontece. Acontece. Definitivamente acontece. Tá, fizemos essa siege aqui, queremos ir lá e espancar os caras? Ah, maybe. Só que pra isso eu vou esperar todos os meus exércitos. Eu não vou zoar muito aqui, não. Você vem pra cá, por favor. Não vou fazer muita zoeira aqui, não. Vale, por favor. Ó, oh, e aí? Navios otomanos. Ah, deixa eu ajudar esse cara aqui, vai. Espanca aquele cara ali. Tem líder? Tem. Vem pra cá, então, líder. É nóis, pronto. Espancamos o cara. Vem pra cá de novo. Yes, é isso. E aí? De olho aí pra eu não ser surpreendido. Entra ali. Venha pra cá. Ok. Já bloqueei isso aqui. Eventualmente vai ser uma boa. Todos vocês movam pra cá pra gente se movimentar mais rápido. Vai ser mais rápido? Acho que vai. Sei lá, tanto faz. Só vem. Pega aqueles caras lá. Pegamos os caras. Provavelmente eles vão ser espancados. Foram espancados. Capturamos o navio. Não sei qual, mas capturamos. Pra cá. Vocês e vocês vão pra cá. Isso aqui é a maior parte do meu exército? Não é. Vou movimentar esses caras. Tá bom. Todo mundo se movimentando. Você vem pra cá. E um ali. Agora vem pra cá de novo. Caras aqui. De novo. Let's go. Vamos, navios. Vamos. Come on. Vai. Queria soltar um vassalo ali, né? Seria da hora. Vem pra cá. Mas eu acho que não dá pra soltar vassalo agora em Muscovy. Muscovy. A batalha aqui terminar. Você apanhou, certo? Você apanhou, o negócio tá feio. Muscovy, corre gritando, meu querido. Agora o cara já tá. Parece bom. Parece ótimo. Parece que tô aceitando, né? A vida já mudou, não é mesmo, Muscovy? Deixa eu entregar isso aqui. Eu ia fazer paz com o Muscovy dessa forma, né? Qual que é a vantagem de você fazer isso com Muscovy? Nenhuma.
Sim, a vantagem, na verdade, é terminar a guerra agora, tal, né? Só que, cara, a gente tá aqui pelo prazer de bater em Muscovy e nos otomanos, certo? Então, pra que que eu vou fazer isso? Né? Se eu tivesse rushando objetivos e tudo mais, beleza. Faria sentido, pegava os territórios otomanos e boa. Eu ganharia revanchismo, o que significa menos expansão agressiva, salvo engano. Então, não seria ruim. Só que a gente quer fazer isso? A gente quer jogar no min-max? Ou nós queremos simplesmente espancar Muscovy? E os otomanos. E eventualmente a Áustria. E eventualmente qualquer outra nação que vier no meio. Sei lá, Ming. Why not? Certo? Faz sentido. Marca tem que cobrar a conta de Muscovy. Alguém tem que cobrar os custos de guerra. Vamos lá. Pegar a taxa que eles esqueceram de pagar. Vamos lá. Muscovy é o seguinte, cara. Estamos indo cobrar la taxa. Tá? La taxa. Cara, aqui tem 3 de si, salvo engano, não é? É, exato. Então você vai pra Muscovy e você venha pra cá. Pronto. Vai inverter esse negócio. Ah, não. Acabei de mudar de ideia de novo. Você vem pra cá e você vai pra Muscovy. Por quê? Porque esse lugar aqui é floresta, então atender floresta. Defender floresta é bem chato. Vamos dessa forma aí. Galera, só. Oh. Crap, eu tô de novo no negócio aqui, no trem, no troço. Vamos rolar o general, galera. Ok, galera, dessa vez, o super general aqui vai ser o senhor Bruno M. Carvalho. Assim, já vi melhores. Já vi melhores. Já vi piores. Já vi melhores. Tchau. Sorry, não vai rolar. E vamos clicar de novo, né, galera? Porque aquilo ali vai acabar rapidinho. Clica aí. Clica de novo. É nóis. Pronto. Deixa eu ver quanto que eu vou poder evoluir. Demora. Tá bom. Deu ruim. Não dá pra ganhar sempre, entendeu? Tá bom. A gente tá chegando lá no lugar que a gente tem que chegar. Onde tá Fars, inclusive? Fars tá Fars, né? Tá bem Fars, Fars. Fars tá extremamente Fars. Fars tá bem Fars. Vamos lá. Tem que rerolar. A gente clica lá, clica nos outros negócios. Vamos clicando aqui. Eu tô bem acima do meu limite naval. Significa gastar dinheiro. E falando em gastar dinheiro, Bulgária, e aí? Débitos, né? Débitos. Ok. Clica. Pum. Pronto. Bulgária. Zero liberty design. Não, que coisa. Enforce religion. Tá bom. É nóis. Deixa, inclusive, eu te ajudar a converter isso aqui. Consigo? Consigo. Minha conversão ainda está boa. Deixa eu converter pra você. É nóis, Bulgária. Abraço. Abraço. Olha Épiros e os bizantinos. A insanidade dos caras. Os caras já chegaram e falaram. Cheguei. Chegando. Pra espancar. Vamos clicar aqui. A gente tem ponto sobrando. Clica aí. Clica aí. Pronto. É isso. Vai mais 100 pontos aí que é nóis. A gente tá com um a mais. War Taxes. What? Não. Tira esse War Tax. Quem clicou nisso aqui? Pelo amor de Deus. Não. Ficou caro agora, hein? A gente tá perdendo tanto dinheiro. Nem tinha visto aquele War Tax. Despesas diplomáticas. Eu tenho acesso naval com a Áustria. Why? Ninguém sabe. Ninguém tem a mínima ideia do porquê. A gente só sabe que a gente tem. Então cancela aí, por favor. Ok? E além disso, nós temos acesso naval com a França. Com a França faz sentido, né? Quando eu tava atacando o pessoal, né? Eu fiz isso com a França, então, mas vamos cancelar agora. Pronto, só isso aqui já liberou quase 2 ducados pra mim, é nóis. A missionária ali só tá gastando 0.5 e o restante tá em exército? Não. O restante, na verdade, deve estar aqui no naval. Quanto que eu tô pagando a mais? 1.85 ducados por estar acima do limite naval. Quero eu deletar navios? Talvez não, hein? É, não quero não. Bem com meus navios, gosto deles, não vou deletar. Poderia? Poderia. Quero eu. Quero não. Tô de boa. Musk já deve estar pensando, caramba, cara, onde eu fui me enfiar? Dinamarca desse tamanho aqui, os caras me zoando dessa forma, não tá rolando não. Hello there, Holy Roman Empire. Seja bem-vindo, Oka Kisandai. Obrigado. O seu follow, meu querido, tamo junto.
Ok? Territórios aqui caindo. Bulgária. Esse é o cara. Segura aqui. Aqui também, Bulgária. Hello there. Segura aqui. Bem que isso aqui não é forte, né? Ele não é forte. Ele é fraco. Não é nada forte. Tá bom, a piada foi ruim. Mas enfim. Pera aí. Vem pra cá. Vou fazer siege daquilo ali. E vamos fazer carpet siege ao redor. Come on, guys. Poderia cair, né? Em algum momento da vida, assim. Seria bem interessante se caísse. Mais algum forte aqui que a gente quer pegar alguma coisa. Aparentemente não. Vamos pegar aquele forte ali, eu acho. É que a galera tá brigando ali, né? Brigando insanamente. Bom, enquanto a galera briga, vamos fazer siege. Ok. Ok. Carpet siege it is. Causos velho contra Genoa. Gosto. Ou um monte de opinião com um monte de gente, porque é nóis. É nóis. Opa! Foi mal! Sorry, Musk. Sem querer. O cara tá indo pra lá também, ó. Quase certeza que esse cara tá indo pra lá também. Inclusive, juntar meus exércitos pra lá. Cara, eu não passei isso aqui pra Bulgária. Bora, come on, man. Pra Bulgária, hein. Pega a sigilinha, nóis. Que isso? Magdeburg. Mas, sei lá. É nóis, Magdeburg. O cara ficou preso ali. Ele provavelmente vai me atacar com esses dois regimentos aqui. Eu não gosto dessa ideia. Deixa eu sair daqui, né? Porque vai dar ruim, galera. Vai dar ruim? O que que eu vou fazer lá, certo? Vou vir pra cá e pra cá. Vou vir pra cá. Termina a siege aqui, por favor. Isso aqui já acabou. Siegezinha passa para Bulgária. Hello there. Aqui é coisa errada. Dia 21, dia 19. Lá no dia 29. Vai dar ruim. Desce todo mundo. Corre gritando. Corre gritando. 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 Agora tá começando a ficar bom. Cara, eu cancelei a andada do cara de novo. Fala sério. Oh, Deus. O que que você tá indo fazer suicídio lá? Não. Oh, God. Não. Não faça isso. Pera aí. Não. Eu não quero suicidar meu exército. Aquele exército é importante pra mim. Aquele exército é muito importante pra mim. Nós não queremos. Pena que eu não consigo fazer core em nada aqui, né? É da hora. Alguns territórios desses caras. Quer eu mandar ele largar isso? Acho que não. Ah, sério. Eu vou ganhar 339 do Katus. Depois dessa guerra toda aqui com o Muskman. Tá zoando, né? O cara tá zoando. O cara merece pelo menos aqui queimar a capital dos caras, né? Pillage Capital. Pilha aí. Não, pelo menos uma pilhadinha merece, galera. Aquela pilhadinha de leve. Falar, ô. Tá envolvido com os caras errados, velho. Larga os otomanos. Vou deixar vocês decidirem. E aí, galera. Nós decidimos sim por pilhar Muscovy. Porque Muscovy merece isso. Então, tchau, Muscovy. Thank you very much. Passar bem. Foi bom te conhecer. Traz esses caras pra cá. E todos vocês, por favor, venham. Sei lá, chega até aqui pelo menos. Porque daí a gente vai de barco. Eu posso clicar em alguma coisa? Posso? Plot annexation coast? Pera aí. Isso aqui é bom, galera. Sabe por quê? Olha só o que vai acontecer. Olha a porcentagem de Nápoles. E aí, Nápoles? How you doing, bro? Próximo mês, Nápoles é nós. É um de estabilidade ou 10 de prestígio? Estabilidade me parece melhor. Quem é isso? Ah, não gostei. Local autonomy ou simply unrest. Autonomia aí, whatever.
Nápoles! Hello there! Sorry! Nápoles é nóis! Beleza. Okay. Deixa eu olhar os limites aqui. Não ganhei muito limite naval, mas aqui eu ganhei vários navios inúteis deles aqui, certo? Certo. Então, esses dois aqui, por exemplo, já vai embora. Os navios de transporte a gente fica. Isso aqui também vai embora. Você vai proteger comércio lá em Veneza. Isso aqui é navio de coisa. Então, se é de coisa, então coisa lá. Meu force limit, incrivelmente, tá bom, né? Não tá ruim. Eu posso fazer mais 5 soldados aqui. A gente vai fazer eles. 1, 2, 3, 4, 5. Pra aproveitar esse manpower. E provavelmente a gente tá fazendo uma bela grana. Ou não. Como eu tava dizendo. Talvez também existe a possibilidade de a gente não tá fazendo uma bela grana. Certo? Certo, né? Deixa eu pegar essas tranqueiras aqui. Porque isso aqui me dá coisa aqui. E se o coisa me dá o coisa aqui em cima, significa que a gente fica bem mais coisado. Então é melhor. Entenderam? Espero que sim. E aqui também é a mesma coisa. Legal, local defenses, sem edito. Tá pagando isso aqui à toa. Isso aqui como é que tá? 90 de autonomia ainda? 89. Yay! Ainda bem que desceu bastante, galera. Porque eu tava começando a ficar preocupado. Isso aqui não interessa, certo? Ou interessa? Bom, interessar interessa. Sim, não é aquela coisa que fala, nossa, como interessa. Mas interessa um pouquinho, então a gente pega aí também. Já que a gente não tá fazendo nada, vamos estatificar tudo isso aqui. Qualquer coisa depois a gente tira. Local trade power é bom a gente manter. Acho que tá tudo coisado, certo? E no caso dessa época é bom. Sinal negativo é apenas um detalhe. Não, tá de boa. Menos 17, agora ficou bem melhor. Certo? Certo? Bem melhor. Menos 17 é muito mais tranquilo. Eu quero ver se eu fiquei muito acima do limite, que pode ter isso também, né, galera? Né, tá de boa. Ih, super sossegado, tranquilaço. Pensa na galera que tá tranquila, é nós. Pessoas mais tranquilas que nós não existe. Paz. Oferecer. Toma grana. Não, o cara realmente não quer, tá se achando o cara. Na verdade, a gente deveria fazer paz com o Dr. Derps também, né, tipo... Pra que ficar maltratando os caras? Tipo, na real é bom. É legal ficar maltratando os caras aqui. Porque eles fizeram o que fizeram com os meus bizantinos. Poderia humilhar os caras? Poderia. Tem coisa mais legal do que humilhar os otomanos? Poucas coisas. Mas aqui a gente pode pegar o Warhap. E pode simplesmente pegar o Return Core. Eu quero o menor War Score possível. Bulgária. Bulgária. Bulgária, Bulgária. Bulgária. Isso aqui é Bulgária? What? Não, isso aqui não é Bulgária. Oh, God. E Geórgia ali. Bulgária. Bulgária. Bulgária, Bulgária, Bulgária. Bulgária. Bom? Acabou o War Score, né? War Score acabou. Tá, a gente precisa pegar essa capital aqui, né? Pegar isso forte, talvez. Isso é uma Big Bulgária, certo? Big Bulgária. Vocês não acham? Atenas pra Épiros. Não vai dar, a gente não tem War Score. 18 de Overextension. 18 de Overextension. Uau! Uau, 18 de overextension. Nesse território aqui. Uau. 18. De overextension. Em todo esse território. 1519. Uau. Tá, deixa eu pegar... Vamos lá. Pera aí. Agora falando sério aqui, galera. É preciso ter que melhorar a relação com eles, tá? Porque nós queremos anexar esse cara. E talvez a gente queira anexar os bizantinos também. Ou talvez a gente mantenha os bizantinos de vassalo. Os bizantinos são ótimos vassalos. Épiros é meio meh. A gente chegou a olhar isso, né? Épiros é meh. Os bizantinos são bons vassalos. A Bulgária... Confesso que eu não me lembro da Bulgária.
Confesso que eu não me lembro. Confesso que eu não me lembro. Até onde eu me lembro, a Albânia era um belo vassalo. Mesmo a outra nação que eu tinha por aqui, cadê ela? Essa nação aqui, ó. Montenegro também era um belo vassalo. Lembrando que a gente ainda tem a Síria pra pegar aqui, né? E salvo engano, você deveria ter província da Síria, não deveria? Mas não tem, né? Mas não tem. Penso. Falta Locpirópolis. Poderia liberar Caramã também. Uma má ideia liberar Caramã. Mentesse. Liberar Caramã. Caramã tem um bom pedaço aqui. Ó, Caramã. Caramã, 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 Caramã. Aqui já não é Caramã. E aqui também não. Ok. Contudo, galera, eu acho que esse aqui é o Tratado de Paz. Nós vamos fazer isso aqui no próximo episódio. Mas com prazer ter vocês comigo. Aquele abraço do Aka. E até mais. Tchau, tchau.